Sabe o que é? Eu não quero que você gaste dinheiro comigo. Bobagem, eu tenho bastante. Tem bastante, mas é seu. Ah, mas eu adoro dar presente. É? Então faz o seguinte, você compra um monte de presentes e dá pra quem você quiser. Mas não pra mim, tá? Por que não? Porque eu não gosto. Ah, são apenas roupas, Jô. Eu tô muito satisfeito com as roupas que eu tenho. Sabe o que, amor? É que tem lugares que você não pode frequentar assim. Assim como? Assim como aqueles blusões que você costuma usar, com as camisas muito esportes que você tem, entendeu? Os lugares que eu frequento, ninguém liga pra roupa que eu uso. Pudera, né? Por quê? Você tem alguma coisa contra também? Não, com... amor, não, não, não é nada disso. É que eu acho que você podia começar a frequentar uns lugares mais chiques, umas boates melhores, uns restaurantes mais gostosos, entendeu? Eu acho que você tá exigindo muito de mim. Não. Eu só tô querendo o teu bem. Quero te ver feliz. Quer mesmo? Quero. E esses presentes são uma prova disso. Então faz o seguinte, já que você quer me ver feliz, descobre pra mim que técnica infalível é essa que o Murilo vai usar na luta com o Gran Crocodilo. Só isso? Fica tranquilo que eu vou descobrir. Mas tem que ser rápido, hein? Eu só não tô entendendo por que tanto interesse nisso. É, curiosidade. Só? Você sabia que eu gosto muito de boxe? Eu pensei que você gostasse muito de mim. Eu gosto muito mais. O mosquito? É. Eu não acredito. Se não tivessem separado os dois, o mosquito tinha acabado com o Beto no meio da rua, Sina. Vocês dois, hein? Vocês bem que podiam ser mais discretos, né, Ritinho? O Beto é que não tinha que estar passando por lá aquela hora. Como é que ele é, hein? Quem, o Beto? Não, o mosquito, né? Posso ser sincera? Pode não, deve. Afinal, eu sou, não sou tua amiga. Claro. Então, fala. Ai, eu não sei como é que eu perdi tanto tempo com o Beto. É mesmo, né? Um mosquito, é... Eu não sei como é que eu posso falar pra você. Ele é inteligente, é forte. Ai, meu Deus. Só isso? Não, mais, muito mais. Ele beija como eu nunca vi na minha vida, assim, né? Quem diria, hein? E eu perdendo um tempão com o Beto. Eu tenho uma coisa pra te falar. Já sei. Você voltou com o Alligator. Não, não, não é nada disso. Não? Não quero mais saber do Alligator. Encontrei um novo amor, Ritinha. Quem é? O Murilo. Um Murilo? Aham. Vocês dois estão saindo juntos? Ontem à noite. E hoje de manhã também. O Alligator vai ficar uma fera quando souber disso, Orsino. E eu com a Light? E ele, como é que ele é? Pega tudo que o mosquito é e multiplica por 10. Você tá brincando. Ai, de matar. Ele nem quis falar comigo. Passei pela portaria como se eu fosse uma estranha. Mara, fica tranquila. Sabe o quê? Daqui a pouco ele acalma. Não sei não, hein? Acalma sim. A senhora não viu como ele saiu daqui? Sim, pelo que eu vi, ele saiu mais furioso do que quando entrou. Eu não sei o que eu vou fazer. Mara, é melhor dar tempo ao tempo. Escuta aqui, Mara. Como é que tá aquele negócio da viagem? Do Carnegie Hall? É, eu sei lá. É essa viagem pro estrangeiro. Pode ser que saia, pode ser que não saia. Mas seria ótimo se saísse. Ia fazer muito bem pra você. Ah, isso ia ser mesmo, viu? Quem sabe assim ia descansar um pouco desses problemas todos. Não, ia ser bom pra sua carreira, o que é mais importante. Eu não sei o que os americanos viram nessa tal de bossa nova. Ah, dona Júlia, bossa nova é revolução. Uhum. A revolução é o que vai fazer o Jânio, sim. Ele que tá fazendo revolução. Qual é a musiquinha dele? Varre, varre, vassourinha, varre, varre. Que varre, vassourinha, tia? Com Jânio ou sem Jânio, a coisa continua a mesma. Bom, eu não entendo nada de política, só de bossa nova. E faz muito bem de não entender de política. Fica com a sua música, que é muito melhor. Oh,
Vem, minha princesa, vem tomar posse do seu palácio. Ai, que palácio!